Lihusi konferensi in prensa, chefe bancada Patrocínio Fernandes Hateten, mas que hato o na carta destituição ba primeiro ministro Taur Matanruak, mas besira continua hala o serviço, tan basira o ketan exoneração husi chefe estado. Se iha carta de resignação ser na besira hato, depois primeiro ministro encaminha ba iha presidente da república para depois bel decreta, né? Telah tentu agora decreta kala ne segundo o primeiro né segundo e demos e terre kata segunda fase va tomar reposo nia sidau né sidau que realiza então hanu en kata parece si continua halo el servicio né halo prepara se relatório para depois membro governo fon sira tomar depois se outro serve halo hen over da responsabilidade também é se são estado né contra estado pode ser né outro e há serviço ou responsabilidade já é posição partido muito né claro gata é mais ser né bem mas partido mas quem visita partido o sua tu da vele envolve aí o governo agora se na fase na tu envolve aí o governo em consequência mas tem que recuar laços o partido, né? Membro partido CNRT nebe envolve ihe estrutura oitavo governo Makanesan, ministro negócio estrangeiro, ministra educação juventude no desporto, secretário estado arte no cultura, secretário estado cooperativa, secretário estado juventude no desporto, no vice-ministro administração. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN.